Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Vocês estão vendo o carro indo lá, tá? O que acontece, pessoal? Informaram sobre um local aqui, certo? Que é assombrado, ok? Tô vindo durante o dia, vocês viram a estrada aí como é complicada. E o que acontece? Pode ver que tem a marca aqui, ó, os passos, ó, tá? Eu acabei de encontrar um casal, ok? Segundo eles, moram ali embaixo mesmo. Aonde diz que logo ali na frente tem uma casa, aonde a mulher me explicou, eu pedi pra ela fazer uma filmagem, ela não quis sair, por vergonha, tá? Falei, segue o canal, hein, cê é louco. Ela disse, já assistimos você. Então tá bom. O que acontece, pessoal? Eu vou estar filmando esta casa, certo? Pra fazer um retorno à noite. Detalhe, pessoal, tanto essa casa aqui, certo? Vou contar a história rapidinho dessa aqui, que é o que eles me passaram, tá? O antigo, o ex-antigo proprietário, certo? Faleceu. O cara que comprou, de outra cidade, faleceu. Ficaram pros irmãos. Vocês devem estar escutando os trovões aí, ó, de fundo. Ai, minha nossa. Bom, eu peço licença aqui do local. Ai, como eu falo sempre a primeira vez. Opa! Cara, você é louco, eu falo, não é legal. Tá? Opa, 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 opa! Cara, é sempre uma surpresa. Deixa eu me afastar um pouco aqui, pessoal. Oi, cara, eles vêm na cabeça, cara. Vocês não tem noção, ó. Vou me agachar. Tem que me agachar aqui porque ele tá vindo em cima. Tá, isso não é legal. Certo? Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, são muitos bichos voando aqui nas lanternas, ok? Cara, tem um luar muito bacana ali. Também já estou aqui próximo ao local, certo? Coisa de uns 5 metros aqui, ok pessoal? Tá? Eu vou estar entrando aí, pra quem viu o vídeo durante o dia, vocês viram aí. Cara, eu tive um sentimento, sim, entrei no local, certo? Passei, não tinha visto os morcegos ali, cara, vieram palmo do meu rosto,
Foi impressionante, certo? O local promete. Eu vou ver consigo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, muitos bichos entrando até no ouvido. Eu peço licença aqui do local. Vou ficar esperto aqui agora. Lá da lanterna. Estranho isso aqui, né, pessoal? Talvez seria alguma... Não sei falar um nome de porta-sapato aí, alguma coisa do tipo. Opa, escuta. Cara, que coisa estranha essa formação da casa aqui, ó, que construíram. Eu não tô conseguindo entender muito sobre isso, certo? Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Eu sei que voz estáis me ouvindo aqui. Existe alguma entidade aqui nesse local que gostaria de estar entrando em comunicação comigo nesse momento?
Opa, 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 opa. Opa, opa, cara. O barulho tá impressionante aqui, pessoal. Foi? Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha aqui na nossa frente, cara. Cara, o sentimento que tem algo na minha perna tá impressionante. Olha aqui. Olha aqui, olha aqui, rugando, olha, rugando, olha, rugando. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, é esse, como, olha aqui, pessoal, tá enrugando, mas muito mesmo. Até as minhas canelas tá enrugada, cara, olha isso, chega em ruga. Cara, isso não é arrepio normal, isso enruga o couro. Tem algo aqui afetando a minha cabeça nesse momento, tá? Vieram algumas opa. Se aproxime de mim aqui. Opa. Cara, os arrepios tá muito forte, pessoal. Mudou o cheiro. Cara, olha o cheiro que tá vindo. É estilo queimado, um mato diferenciado. Eu não sei dar explicação pra vocês sobre isso, mas tem um cheiro. Não é ruim. Mas é um cheiro diferenciado aqui. Opa! Ai, minha nossa! Opa, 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 opa. Cara, escuta, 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 escuta. Cara, escuta isso, mano. Cara, aparentava tá aqui em cima, pessoal. Ai, minha cabeça tá doendo muito. Opa. Opa, opa, opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Olha isso. Olha, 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 olha. Cara do céu, olha isso, cara. Eu fico impressionado com essas coisas, pessoal. Cara, a lanterna chega a estar escorrendo na testa, tá?
Opa, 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 opa. Cara, eu vi aqui. Eu vi aqui, cara. Eu vi aqui, pessoal. Eu vi aqui, ó. Opa, opa. Pessoal, tá feito. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Esse foi o primeiro contato que eu tive aí, ó. Com certeza eu vou fazer um retorno.